Bruno Musi me ligou e disse, Everton, eu estou te ligando primeiro para chancelar seus comentários. Você tem razão, os erros foram graves, cometidos principalmente por mim, as decisões partiram exatamente de uma reunião que nós fizemos. Eu dei a palavra final, ainda pensei, será que o Bruno Musi não está querendo tirar do lombo da direção dos 4 R's? E assumir a culpa? Não sei, aí eu não posso especular. Mas ele assumiu a culpa, disse que a ordem partiu dele e que os erros aconteceram. O erro de tirar a porta do banheiro lá, que eu achei que foi pode não parecer, mas para mim foi a coisa mais grave de todas, assim. É porque ali mexe na dignidade do ser humano, né? Você olha para o bandido e esquece do cidadão que tá ali torcendo. A maioria que estava ali estava torcendo. Né? Então, ele assumiu, ele falou que ele que tomou as decisões, etc e tal, e que aprendeu com os erros, pediu desculpa.